Ela conseguiu, mano. Posso virar? Pode virar. Ah, então tá bom. F. Bom, com dor no pé. Quer cuspir? Tirei o chapéu na hora errada. Oi. Quer? E aí? E aí, Connor, beleza? Como que você tá? Caralho, é você! Uhum. Tá aproveitando os seus amores de carnaval por aí? É? Caralho!